Fala galera! Beleza! Ah, que tem que sejam todos bem-vindos a mais um vídeo! E dessa vez aqui, galera, estou trazendo para vocês Mais um vídeo da, de Minecraft Pocket Edition! E dessa vez aqui, galera, estou trazendo para vocês um, um vídeo de uma a que saiu aqui no Minecraft Pocket Edition. eu deixar assim. Então, galera, esse negócio é, lançou a é, versão 0.16. Só que, galera, vocês estão pensando. Poxa, mas eu acho que ia lançar mais pra frente, não ia? Não. Mas, galera, esse daqui é fake. Como vocês vão ver em opções, aqui não tem nada de diferente. Aqui também controles, não tem nada. Em gráficos não tem nada. Aqui no cantinho, ó. Aqui onde vê a versão, tá 0.16.0. Então, os blocos. Aqui também não mudou conquista. Só se eu tiver Xbox Live, mas não tem. Opções eu já mostrei para vocês, né? E loja, eu acho que não mudou nada também. Não mudou nada. Jogar, vamos lá. Eu vou entrar em um mundo meu já aqui, que eu já já criei os negócios aqui pra vocês verem. Eu vou estar tá mostrando pra vocês o que sa o que lançou. Galera, e pra vocês não se esquecerem, essa versão é fake. E ali tem um negocinho bugadinho e tá carregando no mundo, beleza. Carregou. Aqui já tem o baúzinho que eu preparei tudo. Já peguei os itens. Eu vou abrir o baú, ó, galera. O que tem? aqui tem um enderpeel que a é... galera é tudo modificado se vocês perceberem nossa travando aqui oxi nasceu um mob aqui nasceu esse mob aqui eu não sei como mas ele nasceu então galera essa enderpeel é fake na verdade é um ovo pra ó olha, olha, é ovo de galinha ó você vai jogando ele assim Vou jogando E na uma, uma galinhazinha. Aí ó, nasceu galera. Tem mais o que? De a asa do Minecraft 0.9 a, a no... do Minecraft é, de, de PC. Isso daqui é papel. Em vez de ser a asa, é papel. Temos isso. Não é o que vocês estão pensando. É um frasco de encantamento, galera. Ó, você vai jogando ele e vai saindo os encantamentos. Mas ficou bem legal. Ó, oxe, você tá querendo quer me beijar? <laughs> Mas, galera, aqui também tem Bola de Neve que é o olho do fim. Temos mais o que? Temos esse bloco. Temos esses. Eu vou estar tá colocando ele aqui, ó, pra vocês verem. E daqui é o que? Esse daqui é bloco de carvão, galera. Esse daqui é bloco de esponja. O que mudou, ó: Pedra luminosa. E fardo e, e feno. Não sei. É. Acho que é aquele negócio de cavalo. Galera, é só mudaram a. É. Como é que fala? Textura dos blocos. Entenderam? Você. Peraí. Só mudou a textura deles. E agora tá aparecendo que é a nova versão aí, deixa eu pegar mais. Eita, deixa eu pegar mais um. Pegar mais alguns blocos e itens pra vocês verem. Temos aqui esses, da... esses itens também. aí. Lã cinza, claro. Isso aqui é a lã cinza, galera. Olha que top que ficou. Lã preta. Nossa, mano. Lã preta, esse daqui. Esse daqui é o carpete. Eita, eu quebrei aqui. Pera vou pegar aqui, vou deixar bem... Não quero nada bagunçado nesse mundo. Cadê o carpete? Esse daqui é o carpete. Esse daqui é o carpete cinza ciano. Ciano, é claro. O quê? Deixa eu ver negócio. Ah, deixa pra lá, galera. Deixa eu ver. Cinza claro, né? Ciano, não. Me desculpem. Aí temos aqui mais um, que é o carpete cinza. Aqui o carpete. Esse bloco de comando aqui é o observador, galera. Aqui... Nossa, que da hora, mano. Será que isso vai sair mesmo na próxima versão? Ó, o bloco de comando tem esse daqui também lã. Nossa, se já imaginou encontrar uma ovelha desse negócio? Esse sinistro, hein? O carpete preto. Aqui temos o carpete preto. aí, galera. Os blocos que adicionou, só que é fake. Esse daqui é tudo só é textura. É tudo blocos que já tinha no Minecraft, só que mudaram só a textura. E, e lembrando que eu vou deixar o download para esse Minecraft, para a versão 0.16 Fake, é, para download na descrição. E aqui é a pólvora, é um, um disco. Muito engraçado. Mas galera, foi basicamente isso. Eu ia mostrar pra vocês a, a versão fake do Minecraft Pocket Edition. Mas espero que saia isso mesmo. Na, pr nas próximas versões. Eu espero que saia isso mesmo. Esses blocos, esses itens, essas coisas. Mas galera, o vídeo vai é ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixem seu like. Não se esqueça de deixar like favorito, que é muito importante. Se inscreva no canal se não for inscrito. E. Eu vou, eu vou continuar trazendo mais atualizações quando lançar mais atualizações, né, galera? Eu vou estar trazendo para vocês verem. E o download também, eu vou tentar, né? Então, o vídeo foi esse. Tchau e fui!